Fala galera, hoje eu vou mostrar para vocês o alto-falante Hard Power HP 600S. O modelo conta com valor RMS nominal de 600 e musical de 1200, estando disponível em versões de bobina simples 4 ou 8 ohms. O modelo é montado em uma carcaça de chapa de aço, proporcionando leveza e ótima relação custo-benefício. Seu conjunto mecânico é composto por um cone leve de celulose, borda de tecido de onda tripla impregnado, calota com o logo personalizado e guarnição em EVA. Sua bobina de Kapton é de 3 polegadas com enrolamento de fio de alumínio. Seu conjunto magnético é composto por imãs simples e possui sistema de resfriamento traseiro com os furos periférico e central. Em suas especificações técnicas, podemos destacar a sensibilidade de 94,5 decibéis, QTS de 0,80 e frequência de ressonância de 68 Hz. Veja as especificações completas. Com essas características, o modelo serve perfeitamente para quem deseja um sistema de som automotivo externo, com ótima relação custo-benefício e praticidade, podendo retirar seu conjunto de caixa facilmente do porta-malas. Para mais informações, acesse somautomotivobr.com.br. O que achou do modelo? Deixe seu comentário. Se gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative as notificações. Até mais!